Iniciou na manhã desta quarta-feira, dia 15, no auditório do Bloco J, a semana acadêmica do curso de fisioterapia da FURB, que completa 25 anos em 2019. Todos os convidados são egressos do curso. Então, esse ano a gente está trazendo a experiência em perspectiva como tema da nossa semana acadêmica, né? Que traz muito a importância do retorno do egresso para compartilhar a experiência dele dentro da nossa semana acadêmica. Então, a gente vai estar trabalhando dentro das mais diversas áreas, ortopedia, neurologia, área hospitalar, fazendo um debate de roda aberta, onde os alunos vão poder interagir com esses profissionais que estão trazendo esse conhecimento para a gente na semana acadêmica. A palestra de abertura abordou a reabilitação em lesão modular. Tiago é fisioterapeuta, egresso da terceira turma. Hoje trabalha em Brasília. Ele voltou para a FURB depois de 19 anos. É muito gratificante ver como a estrutura do curso cresceu, a universidade cresceu, né? O curso ganhou corpo, estrutura, corpo docente. Então, eu fico muito feliz de ver esse crescimento da universidade. A semana segue até esta sexta-feira. Um jantar e uma festa em comemoração a um quarto de século do curso encerram a semana acadêmica. Então, na quinta e sexta-feira a gente vai ter bastante palestras variadas, mas a gente vai ter o trabalho em ecoterapia num workshop no período da tarde. A gente vai ter também as rodas de conversas de saúde mental, que é um tema bastante falado agora, né, no momento atual. E, entre outras, ortopedia, neurologia, que também vão acontecer nos próximos dias de evento.